just can't believe when you feel it in your heart. Honey, we're watching the same stars. Well, I know that I need you to say that you just might leave. Baby, won't you hush up and pray now? We're up in the dark and pray now. Quem é farinha no bolo? Não sola. Quem centeio integra o pão? Quem liga os ovos a todos? Consola quem é o calor do fogão, quem que dá gosto e recheia, põe fruta, quem na massa põe a mão, quem é o forno, a forma, quem unta, quem dá forma de coração, sabor de quem baunilha. De framboesa e limão, quem dá receita à filha? De morango, giló, não. A mão de Deus ou do acaso reparte em fatias, açúcar branco mascavo, quem come se delicia. A mão de Deus ou do acaso reparte em fatias. Senhoras e senhores, essa é a 13ª edição da Feirinha da Gambiarra. Se você não conhece, está mais do que na hora de você conhecer. Bebida, comida, artigos para vestuário, acessórios, tudo que você imaginar e o melhor, a maior quantidade de pessoa bonita por metro quadrado. Vem pra cá! Quem que dá gosto e recheia?